a guilhotina entrou, eu falei, ah, meu. E é uma posição que eu faço muito no treino. Eu falei, ah, não, cara. Eu falei, isso aqui é minha vida, não vou sair, não, não vai sair. Eu lembro que eu tava. Ia sair dali direto pra Disney, com a minha mulher, com as minhas filhas. Eu falei, não, é o dinheiro da Disney, mano. Levantei o cara, né? Eu tinha quebrado a costela na primeira luta. Tem até um novo na costela até hoje aqui. Então eu tinha quebrado a costela na primeira luta ali. Então eu tava com medo de puxar na guarda e piorar a minha lesão na costela, né? Tradicional, né? Eu fico só segurando aqui, ó, o queixo, e eu fecho o queixo na cabeça dele e aperto aqui na minha costela, ó. Só isso. Outro momento aqui, ó. Daqui eu posso subir na perna dele, entendeu? Daqui eu posso sentar raspando. E eu pego muito bem daqui também. 100 kg. E aí tu vê como o cara é simples, tu vê o sucesso do cara, como ele é, as posições são tecnicamente simples e ao mesmo tempo que ele mostra pra qualquer um fazer, é o que eu falo na academia. A posição quando é boa, o faixa branca faz e o faixa preta faz igual. Não vai sair daqui nem ferrando, cara. Aí, cara, quando eu encaixei ali, eu falei, não posso deixar ele sair. Então, como eu tava com medo de puxar, aí eu dei essa suspendida nele, né? Porque ele defendeu, então eu fui levantando. Cara, assim, a pressão que eu faço é no pescoço, né? Não tem muita pressão na cervical, até porque eu nem peso o ombro, né? Eu peso só o cotovelo e torço a mão no pescoço. Então, não tem essa torção de cervical muito, não. É mais aqui pescoço mesmo. Ué, acabou se tornando um dos teus highlights, né? Ah, sim, essa. Pegar meu vídeo mais assistido aí que tem. A minha publicação no Instagram que tem mais visualização é essa aí, com certeza. É, eu dou esses prontos aqui no cara, eu pum, bato de letra aqui. Aí daqui eu começo a controlar, ó. Mando pro cara e tal. Fico aqui nesse controle aqui. Eu só aperto aqui, ó. Mas também eu deixo o cara solto aqui, ó. Tenta tirar a cabeça aí. Ó. Aí eu venho, mão com a. Galera, aí começa a tirar. Aí que eu pego. Eu venho com mão aqui, ó. Seguro aqui, ó. Entre meu punho e minha mão. Faz um copinho ali, né? É, eu faço aqui, enfio o punho bem no pescoço dele, ó. Enfio o punho bem no pescoço aqui, ó. Aí eu me afasto do cara, ó. Aqui, ó. Fico afastado dele. Geralmente o cara vai tentar controlar o quadril aqui. É. Ele vai tentar controlar. É. Aí só que então, eu faço aqui. Mas eu deixo ficar longe, ó. É. Mas é o que eu quero. É, pois geralmente o cara controla. É o que eu quero. Eu quero que ele fique longe mesmo. Que aí eu vou fazer o quê? Eu vou jogar esse cotovelo em cima do ombro dele. Até quando tá colado aqui, ó, eu afasto.
Aí joga aqui. Agora só gira como se fosse acelerar a moto. Convidado para o ADCC 2022, como é que, o que necessitaria? Seria um convite do Mojacin, é isso? Sim, sim, eu já mandei um e-mail para ele, aí eu estou aguardando lá. Eu sei que hoje em dia, até por causa da questão da pandemia, a gente lutou menos aqui. Os Estados Unidos, eu acho que movimentou mais durante a pandemia, ela estava tendo bastante evento. Então aqui no Brasil ficou sem evento, então eu lutei pouco, né, cara? Então assim, de repente, ele vai dar prioridade pro pessoal dos Estados Unidos e tal, de convite, né? Ou para outras pessoas que estão mais ativas do que eu aí lutando. Mas eu gostaria, cara, de repente até encerrar a carreira podendo lutar mais um ADCC aí, poder tentar chegar lá. E eu gostaria, assim, eu até gostaria de ser convidado assim até antes para poder me preparar legal, né? E, porque das outras vezes que ele me convidou bem perto, né, da luta. Eu não consegui fazer uma preparação tão grande. Eu gostaria até de ser convidado perto para poder me preparar legal, chegar lá na luta muito bem. E de repente até, não, eu não sei se eu vou conseguir, mas de repente até encerrar a carreira com no ADCC lá. Os caras da Grace Mag me ligaram. Porra, a gente quer fazer uma matéria sobre Deep Half Guard. Ninguém melhor que você, né? Eu falei, mas o que é isso? E o GP médio do PJ Stars? Cara, tá muito bom. Tá muito bom ali, né? Cara, o Fepa tá de parabéns aí pra ter montado esse GP, porque tá... poderia ter alguns outros caras ali que faltaram, mas no geral... Mas eu tenho certeza que o Fepa convidou, né? Foram os caras que não aceitaram. Tipo, o Tainan seria muito legal tá ali, não tá. E de repente o Arges, o Gabriel Arges. Cara, tirando esses dois aí, eu acho que os grandes nomes do peso estão ali. Minha torcida vai pro Pedro Machado, né? Lá do Gordo, molecão novo, pegou a preta agora. O moleque é fera pra caramba aí, tá chegando na faixa preta. Eu acho que ele vai fazer... Minha torcida vai ser 100% pra ele, né, cara? Torcendo pra ele e que ele faça um barulho aí e dê uma assustada na galera aí. Mas com certeza não vai ser fácil pra ninguém, né? Beleza, tô torcendo a Pedro Machado. E quem seria o outro finalista então? Ah, cara, é difícil, né? O Lô é um cara que também já não é mais um garoto ali, mas é muita experiência, tem muita malandragem de luta, né? É um cara que ele chega, né? E do jeito dele ali, ele vai se trombando e vai chegando. O Mika, o moleque tá voando. É um moleque, cara, que é jiu-jitsu bonito, vai pra pegar o tempo todo, o moleque é um monstro. Difícil falar, mas assim, se o Lou conseguir botar o jogo dele, porque ele é muito inteligente lutando, eu acho que de repente o Lou passa, né? Mas aí eu acho que se for pro embolo ali de luta, eu acho que eu apostaria de repente no Mika ali. Beleza? 1, 2, 3.